Vê se agora melhora o nosso desempenho aí. Eu pego algum time que. Dê pra vir aí lembrar que eu tô de roca com o Isaac, então posso tentar em dois ataques ativar uma roca, né? É, tem que ver se vai liberar minha Artemis também, né? Tem esse lance também. O que que tava no lugar da Artemis? Era June, né? Ah, lá vem Comandante Pandora, gente. Só que aí vai liberar o Thanatos, né? Ah, cadê o bando? Ah, eu queria ban quádruplo. Ban oitavo. Ah, como fala, ó? Oito bans. Nesse negócio. Duplo, triplo, quádruplo, quíntuplo, sexto, triplo. Deve ser. Ah, não sei. Ah, Comandante Pandora. Quero usar Comandante Pandora, eu dou uma flopadinha, né? Ah, vamos banir o cano dele, então, ué. Ah, vamos banir ninguém. Porque você pensa tanto que banir ninguém. Embora utilizar o time de cima, poderia usar a build de Shaolin, né? Não, mas eu queria essa build desse jeito que tá. Vamos ver. Nossa, capitão, quanto mais bane, mais o jogo fica da hora, que você não fica usando os meta. Banir os meta tudo, jogar só de off-meta. Essa aí é a meta. Vamos ver se ele tá de fada. É, ele tá de fada, infelizmente. Ó, pelo menos ele não tem ninguém pra proteger a moça ali, né? Ah, então beleza. Vamos ver se ele vai querer ir no Isaac, ou ele vai no Yoga, ou ele vai no Alone. Quer dizer, ele tem que ir no Alone, porque o Alone nunca é atacante. Mas aí ele não vai conseguir proteger a comandante. Ele pode esconder, né, a comandante. Não, a gente pode congelar a comandante também, né, velho? Não, ela já jogou, né? Ridículo isso, cara. Vamos transformar ela aqui, ó. Toma aí, roubado. Congelei outra vez. Transforma. Aí, transformou, beleza. Aí já ficou sus. Não adianta esconder. Perdeu o sincronismo aí de speed, é isso que dá. Ah não, velho. O cara aumentou 3 aqui, ó. Olha só. Ah, ridículo esse jogo, ridículo. Qual que aumenta 3 de speed no. Cara, o Shun tem mais ataque cósmico do que o meu. Meu Alone, como assim? 11.700. Ah, consigo pensar agora não. Aqui o negócio capitando ali pra gente. 10 mil, mas. Que isso, velho? Que loucura. Ó, o Mita agora, ó. Vamos eliminar aqui. Já transformando. Aqui a gente vai tentar nem congelar, né? Porque ele tá custando eliminar um aqui, coitado. Ó, vamos trocar de vida aqui com o Milo. Pra garantir, né? Agora a gente vai tentar eliminar o Rada dele, que ainda não jogou. Aí ele não tá com buff de redução de defesa. Às vezes ele tem fúcsia, né? Ah, sério que ele só deu um ataque, só deu um selinho de gelo? Nossa, cara, isso é muito ridículo. É, pode jogar, cara. Ó, vou te dar uma dica. Melhor é ataque base. Ah.
Era melhor na Artemis, inclusive. Vamos aqui, então. Ah, vamos bater aqui. Tava pensando em arriscar esse aqui, mas aí o outro descongela também, né? Então. Nossa, já tá jogando. Que loucura. Vamos tentar eliminar aqui o Shun. Pô, mas todo mundo de Fuxer na praga desse jogo. Vamos lá. Eliminou o Shunão, cara. Isso aí, ó. O bom que ele tá de Rada vai nos tentáculos, mas. Que Rada é esse que não voou as asas aqui? Não, ele tá. Pô, o Rada dele tá top e as asas dele eu vou flopado ali. É, você podia ter escondido, né, Ney? Mas, enfim, isso é burro. A gente vai no Rada ali mesmo. Tentar eliminar o moço. O problema é que se eu resetar aqui também... Ah não, deixa eu tentar congelar aqui, ó. Nossa, deu ataque básico, se eu congelasse aqui, ó. Perfeito, galera. Perfeito, galera. A gente elimina aqui, ó. Não é possível que a pessoa vai estar de fluxo de novo. Ó, fluxo não. Bem. Aí, ó, eu troco de vida aqui com o Milo. Ah, o Milo tá invisível, hein. Vou trocar com a Aldebra aqui, então. Nossa. Perfeito, ó. Vamos lá aqui, ó. Vamos aqui de novo. Ó, vamos congelar, vamos congelar. Congela. Congela, cara. Cara, ele não congela não, velho. Que loucura. Espero que o Malone já esteja rápido para eliminar, né? Ah, deixa eu pensar. 5 de energia é muita coisa. Vamos aqui. Ele tem 4 hits, será que ele consegue? Eliminar? Não, eliminou, velho. Vamos colocar do futuro aqui. Bom assim, né? Vai pouquinho em pouquinho a galinha enche o papo. Vamos esconder o moço aqui. Nossa, esse time aqui tá punk, hein? Esse aqui tá assim, um sacrifício. Aí, ó, vai nas correntes. Agora a gente vai aqui e congela. Eu vou tentar dar esse ataque aqui do Camus. Ninguém nunca usou esse ataque.
Então vamos ver o dano que ele vai causar aqui, ó. E olha que meu Camus não tá mal de upskill, ó. 3, 4, 4, 3, hein? E foi. Nossa, eu nem vi o dano que ele causou, mas... Tem que eliminar. Nossa senhora, cara, ele eliminou. Ah, só elimina meu Camus, que aí eu vou dar loop infinito de congelamento. Ih, agora é loop infinito de congelamento. Agora é loop infinito. E olha, o Isaac ainda joga primeiro pra andar contra-ataque. Olha, gente, ó, time de gelo, Isaac, Mito, sem Alone, metade da luta. Deu boa, deu boa, deu boa. Misericórdia, essa foi foda.